Terceiro campeonato de pesca, a galera do Taquari. Estamos aí com o ganhador, Gerson. Qual é a emoção, Gerson? A emoção é indescritível, porque só de participar já é bom, né? E sensação de ganhar um barco. A gente que gosta de pescar, gosta do rio, né, primo? Eu passei pelo primo e falei, primo, meu prêmio tá lá. Vou ganhar no sorteio. Parabéns, meu irmão. Tamo aí. Obrigado, você merece, viu? Curte, compartilha aí, pessoal, o canal Primo Canoeiro. Tamo junto. Vamos lá.